dia, galera, beleza? Ó, eu aqui outra vez. Vocês lembram que no último capítulo eu tinha dito que eu estava traduzindo o manual? Pois é, então, está pronto. Mais ou menos. Então, por que que ele está mais ou menos pronto? Pelo seguinte fato: deu muito trabalho para poder traduzir. O autor do próprio manual, ele parece não é nativo de língua inglesa, então ele se confunde em alguns momentos. Por exemplo, tem um certo momento na tradução que, em vez de colocar foram melhorados, ele colocou aonde melhorados, porque as duas palavras têm um sentido parecido. Foram e aonde, em inglês, no caso. Por exemplo, aonde em inglês é where, com H, enquanto foram é were, sem o H. Então, eu estou lançando essa primeira versão como alfa, porque eu mesmo posso ter cometido erros de ortografia. Então, eu resolvi colocar como alfa, vou revisar a ortografia, lanço como beta. Depois, eu vou revisar comando por comando, que vai dar um trabalho do caramba, e vai estar disponibilizado como final mesmo, tá bom? Então é isso. Ó, eu tenho uma versão dele em inglês aqui, ó, Unix Toolbox, né? E eu coloquei como português como caixa de ferramenta Unix, que é uma coletânea de comandos em Unix, seja Linux, com suas diferentes distribuições, BSD, Solaris, macOS. Tem até um momento que você vai ver o Windows, porque ele vai abordar sobre Samba. E ele tem várias ferramentas para sistema de arquivos, conexão SSH. Monitoramento do sistema, rede, criptografia e tem várias outras ferramentas lá, né? Então, vou deixar disponível a versão alfa aí, o link aí embaixo, tá bom? E espero que vocês gostem. E se quem quiser ajudar, porque eu já tenho dois amigos meus que já estão ajudando, que é o Cure, né? Que participa do Geocast, e o Humble Sopa, que é um amigo meu também, que os dois parece que comem GitHub com farinha, porque vai entender de GitHub daquele jeito. Então é isso, espero que vocês gostem. Obrigado, falou!